It's been a long... Aê, chegamos, hein? Estamos no ar para todo o Brasil. Ó. Seja bem-vindo. É um prazer ter você aqui. Então, agora, nós vamos começar o nosso programa, porque é meu, é seu, é nosso. Você pede e nós fazemos. Com a equipe Adrenalama. Eles estão numa versão muito mais radical. É um off-road diferenciado e eu garanto, os caras manjam muito. Bora conferir. Rodou! O carro do Mazeu apagou, a gente não sabe o que é, o motor tá com muito barro dentro, então eu vou puxar ele, eu tô ancorado numa árvore, meu guincho e meu motor puxando o carro dele apagado. Se não ligar mais o carro dele, aí a coisa vai encrencar. Olha aí, ó. Aí, Mazer. Tem outra dessa? Não, muito barro. A correia da direção hidráulica soltou. Mas já vamos colocar e vamos continuar a trilha. Mas por que que soltou a correia? Pegou uma pedra aqui, ó. Pô, quebrou a polia. Será que tá na garantia ainda? Tá. Aí. O carro é original, gente? Aí, ó. Aí a situação. Tô, tinha uma pedra no sapato. Uma pedra no meu caminho. Uma simples pedra. Guarda aí, cola na sua agenda. Isso. O dia que minha correia saiu. Tá vendo como é bom ter um mecânico? Meio mecânico, né? Aí, vai. Agora eu quero ver. Cadê a zoeira? Se me zoar agora eu não trabalho. É, também não vai embora. Você viu? Vou fazer o serviço. Ele vai assombrar o Curupira na mata aqui. Mas eu, tá tudo certo. Pode fechar. Thank you.
Aqui é uma área aberta, olha lá. Meu amigo Mazeu. Afundou, finalmente se sujou da pilha. Aí! Pelo menos você saiu que tô caindo dessa vez, meu. Então, é uma área aberta e o chão ele é todo meio arenoso, fofo. O Jeep entra, ele afunda e cola. Então a gente tentou por um lado, não deu. Nós vamos fazer uma ancoragem do outro lado, usar a cinta e o cabo do guincho. A ideia é passar primeiro o meu, virar e usar os dois guinchos para puxar o do Mazeu. Vamos ver se a gente sai antes de anoitecer, né? Correr. Ó, não vai deixar a ancoragem lá, puxar o Serginho para cair nessa água aqui, ó. Você vê onde eu atolei, ó? Olha meu pé. Nossa, é mesmo? Aqui, né? Ali. Vai lá, vai, vamos, vai, mas vai, você não sabe se aqui tá mais fundo também? Show de bola. Valeu. Só. Falou, Mazeu. Falou, hein? Olha o Mazeu sujo, é raridade, hein? Aí, já passamos. É. Vambora? Vambora, não, nunca, jamais. Vamos. Vai, próximo. Eu tava pensando aqui, ó. Nem acredito, imagina aqui, ó. O tamanho, nossa, do pensamento, nossa, dele. Deve fazer um balão. Deve ser um... Se fizer um balão de pensamento, puxa a terra pra cima. Puxar.
atrás, deu? Aê, garoto! Adorei! Sensacional, hein? Vamos rolar esse cabo aí, vamos fazer rastro, que acho que vai dar até pra assistir novela hoje, hein? Não, é áudio. Não, aqui, tá soltando. Tá rolando as correntes. Fica como tá. Último do dia. Pelo jeito a saída já é logo ali. Estamos fechando com chave de ouro. Espero conseguir sair daqui, né? Sim, aí deu um help, né? Se não fosse o trator, tudo vira lenda nas nossas aventuras, né? O evento aconteceu no Autódromo de Interlagos, na Grande São Paulo. O evento tá bombando, certo? E estamos aí fortalecendo sempre forças para vocês de casa aí, trazendo entretenimento. A visão é o quê? Tirar os carros da rua, o nego ficar bagunçando na rua, som que não pode ter na rua, a gente faz aqui. O espaço foi destinado para os apaixonados por duas e quatro rodas. Teve competição de som, exposição de carros novos, antigos e moto também. A apresentação de Wheeling é um esporte que consiste em realizar manobras de moto. Adaptado ao solo e cultura brasileira, a modalidade passou a ir além de somente empinar. De acordo com a capacidade de cada piloto, são executadas várias manobras somente com uma roda. Com isso, passou a exigir muito mais sincronismo do piloto e motocicleta, já que um erro pode causar uma bela queda. Let
the bass drop. Uma das principais atrações do evento, Manobras Radicais, ficou sob a responsabilidade dos pilotos da equipe Radical Show. Que responsa, hein, galera? Mas eles corresponderam, mandaram muito bem. Pilotar é uma sensação inexplicável, é uma adrenalina que sobe na coluna, acaba o estresse, acaba todos os seus problemas, fica tudo ali dentro, é inexplicável. Claro que teve oportunidade para outros pilotos experientes demonstrarem o que sabem, tudo com muita segurança. O principal objetivo do evento é conscientizar os adeptos do esporte a praticarem circuito fechado e legalizado pela lei. Nas veias, inunda os corações. De todos e de todas as coisas. Porque máquina também tem coração. Manter em movimento essas máquinas que impulsionam a vida no país é o desafio e o compromisso da Bardal. Bardal, há 60 anos movimentando a vida no país. Tudo anda bem com Bardal. Bem-vindo a Sapucaí, Mirim, Minas Gerais!
Salve, salve, galera! Mais um Trilheiros no ar. Meu parceiro aqui, Vô, tudo bom? Tudo bom, show e roda. É, show e roda, é isso aí. Vô, mais uma vez em Minas Gerais, trilha do Currupira. Dizem que é uma trilha que promete bastante. Preparado? Técnica, técnica. Vô, técnica. Tô com os nervos já abalados. Dormiu bem? Dormiu bem? Que conforto, hein? Café da manhã. O Vô se refere à pousada Airas do HP, que está localizada em Sapucaí Mirim, em Minas Gerais. Num ponto privilegiado da Serra da Mantiqueira, a pousada conta com um visual maravilhoso, contato direto com a natureza, ar puro e uma sensação inexplicável de bem-estar. Pousada Airas do HP. Tem a pousada muito boa, aconchegante, bacana, vô? Deu vontade de acordar, né, Chico? Vô curtiu, gostou da pousada. Muito obrigado, Sueli, ó, show e roda. Peixinho gostoso. E agora, e a trilha, hein? Nossa, a trilha que é radical e tem que ser sangue na veia. É? É. Show e roda. Ai, uhul. Daqui a pouco nós vamos conferir. A trilha do Currupira é de nível A a nível D. Olha o piloto aqui já no preparo para poder ir para a trilha. Fazendo aí, piloto? Tô dando uma arrumada no escapamento da moto que não tá querendo parar aberto. Ele é vira silencioso e solta o barulho para dentro. Tô dando uma arrumada nele. Para ficar um pouquinho barulhento, você quer, né? Não quer nada silencioso, não. Não, e a trilha? A trilha tá esperando que seja boa, né? Igual o ano passado. Legal, vai ter um domingo legal de brincadeira. É legal. Isso aí, piloto. Tá vindo de onde? São José dos Campos. São José dos Campos. Tá pequeno, o pessoal lá do Caça Trilha de Caçapava. Fechou. Boa trilha, piloto. Valeu, tamo valeu, junto. Valeu. Valeu. Tamo junto. Aqui mais um grupo de trilheiros. E aí, piloto, beleza? E aí, beleza? Preparado aí pra trilha? Demorou, é nóis. Já veio nessa trilha? Não, primeira vez. E aí, o que você espera? Ah, bastante aventura. Bastante aventura. Daqui a pouco a gente vai conferir essa aventura aí, fechou? É nóis. Mais uma trilheira aqui, ó. Tá falando com a mãe. Mãe, eu tô no show e roda, tudo bom? Tudo bem? Tudo bem. E aí, preparada pra trilha? Preparada. Me fala aí, como que é essa trilha, hein? É uma trilha muito técnica? Não sei, é a primeira vez que eu falo. É a primeira vez? Primeira vez. E o que, que disseram pra você? Que morro, tem muito morro, mas tô preparada. Quanto tempo você pilota? 5 anos. 5 anos. E qual que é a maior dificuldade de andar na trilha? Acompanhar os olhos. Ele é pesado, tem umas descidas, um subidão bem... Então promete. Promete, promete pra todo mundo e vamos lá, né? Acelerar e ver os roia caindo. É isso aí. Boa. Aperta a embreagem e vai. Força, piloto. Consegui desembarcar a moto, imagina andar. Que febre do rato? Porque é o seguinte, quando a gente começou a andar de moto, cara, ninguém tinha dinheiro aqui. Então a gente montava os negócios e era igual febre do rato, piloto. E agora continua a mesma coisa, todo mundo sem dinheiro. Sem dinheiro, mas... Tudo preparado para a largada. Lembrando que é a 10ª edição da trilha do Currupira. Alô, comandante! Agora é com você. Imagens aéreas. Antes da largada, o padre começa a abençoar os trilheiros, para que tudo ocorra bem. Largada autorizada. Bora pra trilha. Thank you.
ó. Já tem um enrosco aqui na frente. Olha a quantidade de pilotos aí parados esperando aí. Tá fácil não. Primeira vez que eu venho. Vamos ver como vai ser, né? Vamos ver como vai ser. A trilha está a 1000 graus, mas nunca se esqueça dos equipamentos de segurança. E aí, piloto? Come batata aqui mesmo. Batata, piloto? Olha uma batata lá. Tem que comer batata na trilha? Pra quê? É, pra forte. É, isso aí. É, ó. Tem o rosca aqui, ó. Vê que não tá fácil. Fala aí, piloto. O que aconteceu aí? Viemos de Atibaia pra pegar uma toleira aqui, mas faz parte. Aí encontramos os brothers aí, firmeza aí, ó. Caiu aqui e já era. Game over. Vamos tirar e voltar pra Atibaia aí. É igual a areia movediça, eu caí aqui, ó. Pra levantar, só com a ajuda. Ai. Acontece, piloto. Boa, gostei muito, só tô atrasado porque os colegas sumiu, mas o mais até agora é muito bom. Que loucura, isso é uma obra-prima da natureza, é um presente de Deus. Que visual fantástico, olha, só Deus para poder fazer algo do tipo. E sair de São Paulo, poder estar aqui em contato com a natureza, respirar esse ar puro. Sem palavras, só agradecer. E agora continuar aí na trilha que tem bastante enrosco pela frente. Bora! Esse morro aí? Quantos anos? Quantos? 10 anos. E o seu nome? Gustavo. Gustavo. Vai lá, boa. Opa, piloto, segura a máquina. E aí, piloto, preparado para subir esse? Preparado, vamos lá ver o que vai dar aí, né? É? É segundinha aí? Não, primeirinha mesmo. E aí, fala aí, como que tá a trilha? Tesão, delícia. Tá boa a trilha? Ótimo. E esse enrosco aqui?
Até mais tarde, mas aí tem que fazer o pessoal descansar um pouco. E aí, a trilha? Acabou, acabou. Apesar do sofrimento, acabou. É, o que você tá achando mais difícil aí? Andar, né? Só andar, vai nada. Aí a galera fazendo a manutenção aqui, ó. O que aconteceu aí, piloto? Escapou a corrente. Escapou a corrente? Na verdade, estourou a corrente. Estourou? Probleminha sempre dá, né? Vai solucionar aí, tranquilo. Com certeza. É, vou sair na apoio. Foi pesado pra bater. Fala aqui, e aí, como que aconteceu ali? Escorregar na raiz ali, uma voltadinha pra trás. Mas tá tranquilo, pai? Tranquilo. É. Vou terminar aí. Boa. É? Nunca fez um trilhão desse igual esse. Nunca fez? É a primeira vez? E o que tá sendo mais difícil até agora? Ah, morrão na raiz, tá? É? Tá mais difícil? Mais uma trilheira aqui conosco. Tudo bom? Tudo bom. E aí, tá sendo difícil a trilha? Muito difícil, muito complicado. Muito morro. É? O que tá mais difícil? Tá achando difícil? A subida, o morro? A subida, os morros, tá muito complicado. É? Tá bem cansada, né? Bem cansada. É só a primeira trilha? Primeira trilha. Caraca, já fiz na primeira trilha, na trilha do Currupira. Corajosa, hein? Tá certo, então boa sorte. Obrigada. Bom, agora mais uma parada, mas eu confesso que essa parada não é nada agradável, porque o pneu furou, literalmente. Acontece na trilha, né? Estamos sujeitos, mas eu posso dizer com total certeza que agora a trilha promete. Pilotar com o pneu furado não vai ser nada fácil, mas vamos tentar chegar até o ponto de apoio e bora acelerar. É isso aí. Pneu furado, né? Tem mais um enrosco aqui na frente. Falar com os pilotos aqui. E aí, piloto, o que acontece ali? Travou a bateria ali. É? Travou a bateria. É, já era. E agora? Os caras estão tentando fazer a gambiarra ali, ó. Olha lá, você vai lá. Aí. Estourou a bateria. Estourou a bateria? Não, a minha aqui. E agora, piloto? E agora, piloto? É agora, piloto! E agora, piloto, é com você! Agora nós temos aqui o nosso trilheiro man, que vai dar um jeito. Fala aí! Vamos prosseguir com o pneu furado. Não vai ser nada fácil, mas... bora! Agora eu vou descer devagar, vou bem devagar, desço a roda dianteira, com todo cuidado, né? Porque ali é uma pedra, então tem que descer a dianteira, empinar um pouquinho, só que minha mão escapa da embreagem. Eis que eu capoto e caio. Um pouquinho aqui, mas faz parte. Bora prosseguir. Bora levantar e prosseguir. Acabo de chegar aqui na estrada,
Infelizmente, game over para o Tito. Não há condições de continuar. A câmera já está saindo para fora do pneu. O pneu já começou a ser danificado. Foram percorridos aproximadamente 30 quilômetros de trilha. Restam em torno de aproximadamente 25 a 35 quilômetros. Tem muita subida, muito morro, brejo. Então é aconselhável não prosseguir. Até porque para não danificar a moto e questão de segurança, né? Segurança em primeiro lugar. O voo permanece na trilha. E eu vou voltar lá pro ponto de largada, esperar ele lá. E o Paulo Boca também está na trilha. É isso aí. Agora, bora! Vamos de carona com o Pô. E aí, Vô? E aí, tranquilidade, Vô? Ô, Curupira. É, eu vou aqui. Trilha bacana, show. E aí, muita dificuldade você teve, Vô? Pô, teve muita. Teve cair duas vezes. Caiu, Vô? A câmera me jogou pro chão. Os galhos. Ah, os galhos, cuidado, né? Tem que muito cuidado. Eu vou a mil, né? Ô, Vô. Oi. Ah, meu pneu furou. Aí, acho que tava 48 km, eu tive que voltar. Acontece, vim pro apoio, fiquei te esperando. Tava te esperando até agora, Vô. É mesmo? Nossa. Tá te esperando, Vô. Mas você perdeu. Na próxima... Não, na próxima a gente... Vamos organizar. Nós vamos pneu, melhorar o pneu, câmera mais forte. Mas foi bacana, né? Agora, eu e o Paulo Boca? É, a banana comeu o macaco hoje. Parte elétrica dando pane, caímos no rio. Tem que ver os descidão e subidão, os atoleiros, irmão. Os caras fundavam até o quadro lá em... Pra tirar tinha que ser quatro. Tá um monte de pi, Vô. Tanto palavrão. Tá colocando assim, pi, pi. Buzinei pra p. Aí, colocou pi de novo, Vô. Tanto palavrão, Vô. Não pode, é TV, Vô. Desculpa. Não, mais uma vez. Emocionado. Mas vamos direto, tá emocionado. Legal, né, Vô? Muito bacana. Perdoa pelos palavrões. Isso tá bom, é o assim, tá bom? Chegou o momento tão aguardado aqui no programa, o momento das competições. Então, bora conferir. Rodou! Placa de 15 no alto. Sejam bem-vindos ao verdadeiro mundo da paixão e da emoção. O Gate Baixa! Está valendo para meia hora! Está valendo para 30 minutos, mais duas voltas. Moranguinho volta a largar bem! Está valendo! Pilotos de São Paulo, Rio Grande do Sul, Paraná, Pará, Minas Gerais e Goiás. Nessa categoria, e o piloto Fabinho Santos, portanto, de Jariru, 987, São Paulo, pela primeira posição. E o Enzo, dessa vez, largou bem, juntamente com o Hector, que também largou muito bem nessa bateria. É, lembrando que o Fabinho venceu a primeira, o Enzo errou, vai lá para a terceira posição, perde duas posições, Enzo. Mas levou sorte e não caiu ali. Exatamente, porque o Fabinho chegou ali, chegou chegando... Ele teve que abrir, senão eles iam se tocar. Ele, cheio de esperteza, saiu de lado e foi embora. Mas ele fica, ai meu pai, ia dar no meio. Hector é o primeiro, Fabinho é o segundo, Enzo Lopes é o terceiro, Andrews Armstrong é o quarto e o Anderson Amaral na quinta posição. Fabinho 47 pontos, vai ficando com o título da etapa. Hector 45 segundos e o João Ribeiro, nesse momento, terceiro. O Enzo Lopes é o quarto e o Andrews Armstrong é o quinto. Se terminar a corrida assim, esse é o pódio. Só que o Dudu já passou. Não, o Dudu já passou. Já passou o Amaral. Passou o Amaral assumindo agora a sexta posição. É, vamos ver se chega a mudar. É claro que ele ganha mais um ponto com a ultrapassagem. Quinto é 15 e o sexto é 16 pontos, né? A partir daí, sim, cada ultrapassagem que ele fizer vale dois pontos, até três pontos, se for uma briga pela primeira posição. Ele partiu para cima do João Pedro Ribeiro, partiu para cima do Gaúcho. Olha que o Andrews errou, hein?
se aproximar do Hector, né? Nessa última volta, vamos ver, Quinho. O Hector girou a volta no tempo de 1:47.8 e o Fabinho 1:48.7. Então ele fez a melhor volta da prova em 1:47.0 e foi bem mais lento nessa volta. Pode ter pego tráfego, né? Pode ter pego alguma situação diferente. Sem dúvida alguma. Mas... um errinho, 1:7 foi mais lento. E a diferença agora do Paulo Gaúcho, do Joãozinho, são 2.8. Eles que passam agora pela galera, pegando o morrão da galera lá, ó, tá subindo o Gaúcho, 2.82, e subindo também no Dudu, numeral 2. Você conseguiu, né? Conseguiu, mas vai dar o troco lá pela galera agora. Água mole em pedra dura, tanto bate? Não é? Até que até quebra. Que fura. Última volta para Hector, vem para vencer, Fabinho vem para ser campeão, campeão da Superliga Brasil. Curva do Lago para o piloto da motocicleta de número 30, vem acelerando Hector de Freitas Assunção para a parte final da volta. Mergulha em direção à parte exatamente da subida, vem para fazer a parabólica ronda, faz a parabólica ronda, sobe e desce. O mergulho agora para as duas curvas finais. Vem o Hector para vencer. Hector vem para vencer com a motocicleta de número 30, Hector de Freitas Assunção. O Fabinho vem para ser campeão. O Hector vai ganhar a prova. Recebe a bandeira quadriculada, Hector. Segundo lugar na Superliga. Por enquanto é campeão. Até o Fabinho passar. Se o Fabinho passar em segundo, é o campeão. Fabinho olha para trás. O Fabinho Morango vem para ser o campeão da Superliga Brasil de motocross. Morango, a doce festa do Moranguinho. É campeão da Superliga Brasil 2015. Segundo colocado, Hector de Freitas Assunção, filho do português. Alô, Hector, bela vitória, parabéns, rapaz. Prefeito Municipal, Fernão Dias, entrega nesse momento ao piloto regional aqui o título de campeão da Superliga, Fábio Moranguinho. Alô, Moranguinho, mais um título na carreira, garoto, parabéns. Moranguinho, convida a Hector e o João Paulo. Sobe aí Enzo, sobe aí Dudu. Vamos para a imagem oficial. Vamos convidar aos nossos convidados, que na sequência vem champanhe. Aí a festa, o brilho. Fotografia oficial da Superliga Brasil de motocross. E a doce festa da champanhe. Partem os pilotos em volta de apresentação pelo traçado de 4.309 metros do Autódromo José Carlos Paz, aqui em Interlagos, São Paulo, onde vamos fechando a temporada que marca os 10 anos de existência do Porsche GT3 Cup Challenge Brasil. Enquanto os pilotos vão deixando para trás o S do Senna, você vai acompanhando a formação do grid de largada que tem na pole position o Ricardo Batista. Ao lado dele, na primeira fila, o Constantino Júnior. A segunda fila trazendo o Ricardo Rossetti e o Marcel Visconde, que é o pole da categoria Sport. Na quinta posição, nós temos o Pedro Queirolo e na sexta posição, o Edu Rocha Azevedo. Ao contrário do que vemos aí, porque teve uma correção já com o grid formado. O Daniel Schneider largando em sétimo, Miguel Paludo largando em oitavo. A nona posição é do estreante Bruno Batista. Em décimo, Carlos Ambrosio. Em décimo primeiro, Lico Kaisermodel. Em décimo segundo, Rodolfo Almeto. O décimo terceiro, virando a página, mais um estreante, Elias Azevedo, que vem da categoria Challenge. Em décimo quarto, campeão antecipado da categoria Master, o Maurício Billy. Em décimo quinto, Silvio de Barros. Em décimo sexto, Franco Giafone. Viramos mais uma página. Gil Fará é o décimo sétimo. Sérgio Ribas é o décimo oitavo. O décimo nono é Guilherme Figueroa. O vigésimo é o Márcio Basso, e na 21ª posição nós vamos encontrar o carro do Marcelo Stallone. Os pilotos já vão concluindo o procedimento de volta de apresentação. O Ricardo Landi já apagou as luzes de alerta do safety car, é sinal de que ele vai recolher. Vai deixar a pista inteirinha à mercê dos pilotos, que vão formar essas duas filas indianas, mas muito paralelas. As duas filas vêm bem próximas uma da outra, até como medida de segurança adotada pelo Porsche GT3 Cup. Landi, obrigado pela atenção. Agora, por gentileza, recolhe aqui para o box. Vamos deixando a pista só para os pilotos, para que tenhamos a largada, para que tenhamos o início da prova, que vai ter duração de 25 minutos e mais uma volta. Ricardo Batista, do lado direito da sua imagem, carro número 27. Constantino Júnior, do lado esquerdo, carro número 0. Quando apagar a vermelha, vai estar valendo a penúltima corrida do ano. Volta, Lico. Ainda não está valendo não, Lico Kaisermodel. Já espalhou o pelotão e ninguém autorizou largada.
largada não está valendo absolutamente nada. A única coisa que está valendo é o cronômetro. O cronômetro da Karadec Cronometragem já está rodando para 25 minutos na contagem regressiva, os 25 minutos que vão nos conduzir à última volta de prova, ou seja, é uma volta que o Ricardo Batista vai garantindo manutenção da liderança. Batista, temos ali no posto 17 a bandeira amarela. Aquela bandeira amarela ali vai ser permanente durante toda a corrida. Vem o Batista para abrir a contagem da corrida, já está disparado o cronômetro do Porsche GT3 Cup. Ricardo Rossetti por fora para cima do Constantino. Mantém a segunda posição Constantino Júnior. Rossetti é o terceiro. Pedro Queirolo perde um pouquinho de contato com o pelotão dos quatro primeiros colocados. Com a fila indiana, a largada fica bem mais tranquila. Talvez para você que esteja assistindo, ela ficou um pouco menos movimentada, mas para quem está na pista é bem mais tranquilo, né, Jota Master, Elias? Acabou rodando Elias Azevedo. Você vê de novo, enquanto o Giafone atacava a posição do Maurizio Billy. Só como bloqueou rodas também o Franco Giafone, eles foram tocando laterais aí. O Franco Giafone também deu uma senhora de uma traseirada. Constantino Júnior na última volta foi meio segundo mais lento que o Ricardo Rossetti. No confronto das melhores voltas, eles estão empatados. Constantino tem uma vantagem insignificante de 7 milésimos de segundo no confronto do melhor tempo de voltas. Com isso acontece o quê? O Rossetti vem chegando de novo. O Rossetti já vai aparecer nessa briga pela vitória. Vamos a menos de 9 minutos da abertura da última volta. É a penúltima corrida do Porsche GT3 Cup Challenge Brasil na temporada de 2015. O Ricardo Batista, se mantiver essa liderança aí, ele vai marcar mais 22 pontos aqui. Vai a 214. Vamos rabiscar, gastar tinta de caneta. Caneta tem bastante. Quem vem em segundo? Constantino. Vai marcando 20, vai chegando a 252. Constantino que joga fora um nada e outro nada. Ou seja, esse resultado, mesmo com a vitória do Ricardo Batista, já tira o Ricardo Batista da briga pelo título. Mesmo com a vitória, vai ficando fora da disputa pelo título o Ricardo Batista. Mais uma volta completada. Agora já são 10. 3 décimos de segundo entre eles. Ricardo Rossetti mantém ali a diferença de um segundo e um décimo. E aí você vê Eduardo Rocha Azevedo, Miguel Paludo, Pedro Queirolo e Lico Kaisermodel, que também chegou para a festa. O Lico, se ele se mantiver quietinho ali na oitava posição, vai herdar pole position para a segunda corrida. Se ele partir para cima desse pelotão e conseguir passar por todo mundo ali até o Eduardo Rocha Azevedo, ele vai para o pódio. Como é que o piloto trata com esse dilema, JP Mauro? Ah, a gente sempre tenta buscar o pódio, né? A gente está aqui para isso. O pódio para ele, por enquanto, tem preço. 3 ultrapassagens tem de fazer o Lico Kaisermodel para ocupar um lugar no pódio que vai acolher os 5 primeiros colocados. Pedro Queirolo, carro número 13, tinha a pole position, pagou a punição que ele trouxe da etapa anterior, largou em quinto no fim das contas. É mantendo, por enquanto, a 7ª posição na prova, o Pedro Queirolo. E o Constantino, mostrando a frente do Porsche número 0 para os espelhos retrovisores do Ricardo Batista há várias e várias e várias voltas. Já saiu até do retrovisor, colocou de lado, passou, perdeu o ponto de frenagem, quase foi lá fora, trouxe de volta e chegou de novo. Chegou para infernizar a vida do Ricardo Batista. Chegou para exercer um terrorismo psicológico para cima do Ricardo Batista. Para o Constantino, esse resultado significa, sabe o quê? Significa um empate com o Ricardo Rossetti na liderança do campeonato. Se a corrida terminar assim, com Constantino em segundo e o Ricardo Rossetti em terceiro, eles vão empatados para a etapa final. Cadê o Miguel Paludo a essa altura do campeonato? É lá na 6ª posição. Miguel Paludo vai marcando 12 pontos. Ele tem 229, vai a 241. Vai seguir na briga também e com um detalhe, né? Vai largar em terceiro, por enquanto vai largando em terceiro para a etapa final. 6 minutos e 20 segundos faltando para a abertura da última volta. O incidente entre o Franco Giafone e o Maurizio Billy, aquele toque lateral que a gente viu lá no miolo, está sob investigação da direção de prova. O Ernesto Abreu, o Carlos Montagnier e o Marcos Ramaciotti, que são os comissários, vão investigar e avaliar esse lance aí. Para você, JP Mauro, visão de piloto, alguém teve culpa no cartório aí? Foi uma manobra arriscada do Franco, mas assim, eu não julgo ele culpado, foi uma manobra de corrida e ele não teve espaço, sabe? Ao fim da corrida nós vamos saber se os comissários desportivos concordam com o João Paulo Mauro. Tá ali o Franco Giafone. Ele vem ocupando a 11ª posição na classificação da corrida. E ele é o 5º colocado entre os pilotos da categoria Sport. O Marcel Visconde vem na liderança
da categoria Sport. Aí você vê o Constantino embutido na traseira do carro do Ricardo Batista. Marcel Visconde, no campeonato da Sport, tem a quarta posição e tem uma vitória lá no Velocitar. Ele ganhou na classificação geral e ganhou, obviamente, também na categoria Sport. 12ª volta de corrida. O Bruno Batista, que vem lá pela 18ª posição, tem ainda a volta mais rápida da corrida. Você vai acompanhando no seu monitor as diferenças entre os pilotos, as diferenças entre um e outro. Depois de 11 voltas, a 12ª vai sendo completada agora. Ricardo Batista aponta na reta, sempre trazendo a reboque, o carro do Constantino Júnior. Olha como o Constantino vem jogando de um lado para outro. Isso aí gera um efeito psicológico também sobre quem vai à frente. Ou tô errado, JP? Tá certo, tá certo. O Ricardo Batista não consegue esquecer que o Constantino está ali. É um olho na pista, outro no retrovisor. 0,2 de segundo, sempre nessa casa de 0,2 de segundo, a diferença entre o primeiro e o segundo colocado na prova, no complemento de volta. Aí, conforme eles vão avançando pelos trechos da pista, essa diferença oscila. Batista leva vantagem aqui, Constantino um pouquinho de vantagem a colar. Quando eles completarem a volta, salvo algum ataque mais incisivo do Constantino, essa diferença vai ser de novo de 0,2 de segundo. Eles tomam o laranja. Olha como o Constantino joga o carro inteirinho em cima da zebra ali na primeira tomada do laranjinha. Ali a zebra não tá tão alta assim, né? Não, aí não. Essa próxima já tá. Ali no Pinheirinho já é zebra alta. Mas como eles evitam de fato a zebra, Constantino ainda usa o limite ali da faixa branca pintada já fora da zebra para economizar traçado. O Batista fazendo uma pilotagem bem defensiva. Sabe que se deixar meio metro de espaço pode ser o suficiente para o mergulho do Constantino Júnior. O Batista está se posicionando muito bem. E o Rossetti assistindo de camarote, né? Não tem tanta reação para chegar, já vem a 1,5 segundo do líder. São 50 quilos de carona, é quase uma pessoa dentro do carro, além do piloto ali com o Ricardo Rossetti. Se a corrida terminar assim, repito, o Rossetti e o Constantino vão empatados para a última corrida do ano. E aí quem chegar na frente leva o título. 13 voltas sendo completadas, faltando 3 minutos e 14 segundos para a bandeira quadriculada. Agora ataca por fora o Constantino. Vem pela linha intermediária de novo o Ricardo Batista. Eles descem juntos o S do Senna. A diferença, 193 milésimos. Praticamente 0,2 de segundo. Não tem fugido disso desde que os dois começaram essa disputa franca e aberta pela liderança. Apontam juntos lá pela reta. O Batista já vai assumindo a linha interna. Sabe que o Constantino pode atacar por ali. E o Constantino tenta um elemento surpresa. Não estava tão próximo assim. Por isso recolhe. Eles vão descendo juntos o lago. A primeira perna do lago, que é a curva Chiculande. Agora a segunda, subida pro laranja. Olha só como não cabe nem um carro entre os dois. Não cabe nem meio carro ali. O Constantino nessa subida embute de vez. Pode tentar o mergulho, fecha a porta de novo para ele o Ricardo Batista. Tá bonita demais a briga pela vitória na pista de Interlagos. Ataca a zebra inteirinha ali o Constantino. E como disse o JP Mauro, o Ricardo Batista vem se posicionando muitíssimo bem na pista para segurar essa primeira posição. Por enquanto, líder de ponta a ponta, depois de um começo de corrida que não aconteceu, de um começo de corrida que não aconteceu de novo, de um procedimento que foi alterado, eles vieram para o reinício de prova, com o cronômetro restabelecido em 25 minutos, em fila indiana, e o Ricardo Batista, desde então, mantendo a primeira posição. Mas vai ter de suar bastante ainda o macacão para se manter à frente do Constantino. Eles vêm para o complemento da volta número 14. Quando zerar o cronômetro, que está em 1,50, nós vamos aguardar o líder da prova para a abertura da última volta. Olha só como vem próximo o Constantino. Olha como busca a reação. Pode vir o bote por dentro, ao fim da reta, hein? Pode vir o bote por dentro, ao fim da reta. O Batista fica por dentro. O Constantino faz menção de atacar por fora e vem para tentar o mergulho de novo. Vem para tentar o mergulho de novo. Será que agora o carro para? Será que agora o carro para? Constantino Júnior e Ricardo Batista, lado a lado. Ricardo Batista por fora na segunda do S do Constantino tirou Senna. O pé ali. Teve de tirar o pé para evitar um acidente. Porque o Batista veio também com volúpia, veio com arrojo para recuperar a primeira posição. Não tirasse o pé, os dois iam pra fora, né? Muito provável, foi muito bem tirar o pé. Olha só, lado a lado os dois descendo. O Batista não tinha preferência do traçado, mas veio pra cima. O Constantino tirou o pé. Olha só, o pessoal da equipe Porsche GT3 Cup curtindo e curtindo demais essa disputa que você vai curtindo conosco também. É encerramento de temporada e os dois primeiros no campeonato vão se encaminhando empatados pra última corrida do ano.
Então agora, o JP Mauro, enquanto os pilotos vêm aí para abrir a última volta já já, aquela confusão toda da largada começa a fazer sentido. O semáforo do autódromo de Interlagos, que é uma responsabilidade do município de São Paulo, da CET, ele não é utilizado na Fórmula 1. A FOM utiliza seu dispositivo próprio. E o semáforo foi reinstalado apenas hoje, aqui no autódromo de Interlagos. Foi reinstalado hoje, mas não funcionou como deveria. A direção de prova quis dar a largada. A direção de prova quis apagar a luz vermelha como nós estávamos esperando, mas a luz vermelha não apagou. Por isso, um procedimento paliativo foi adotado. Parece um grande absurdo. E é um grande absurdo, mas pelo menos passa a fazer sentido para nós. Enquanto os pilotos já vão abrindo a última volta. Ricardo Batista tem pela frente 4.309 metros para ser, pela quarta vez no ano, vencedor de uma prova do Porsche GT3 Cup. Ele que já é o maior vencedor na temporada. Embora o Rossetti também tenha 3 vitórias. Ele vem para conquistar a quarta vitória dele. Para isso, tem de segurar a pressão do Constantino, que ataca de todas as formas. Eu já vi prova do Porsche GT3 Cup ser definida a poucas centenas de metros da linha de chegada. Constantino embute, vai tentar o mergulho ali na chegada pro laranja. O espaço existe, se ele embutir pode bater. Fecha a porta o Batista, mantém a primeira posição. O Constantino vai estudando, tenta um traçado mais econômico. A frenagem para a primeira do S de baixa. Aí eu já vi Miguel Paluto tomar a vitória de Marcel Visconde também. As duas primeiras posições se mantêm. O Ricardo Rossetti não consegue chegar para participar dessa festa também nas voltas finais. Marcel Visconde que vem para vencer na categoria Sport. Na categoria Master, o Maurizio Billy é quem vem para comemorar mais uma vitória. O Maurizio Billy que já é o campeão da categoria Master, que vem para vencer pela 11ª vez em 17 corridas da temporada 2015. Olha aí a última frenagem da corrida. Freou, reduziu marcha. Agora é pé embaixo até a bandeira quadriculada. E consegue sair bem da junção o Ricardo Batista. Consegue sair bem na manobra que pode ter sido decisiva para ele vencer pela quarta vez na temporada. Aí está a curva da vitória. Agora é mais curva da vitória do que nunca. Já vindo de longe a bandeira quadriculada branca e preta. Ricardo Batista, mais uma dele no Porsche GT3 Cup. Passa o Constantino Júnior na segunda posição. Vem o Ricardo Rossetti para ser terceiro. Cadê o quarto? Cadê o quarto? Marcel Visconde é o quarto colocado. Fica com a vitória na categoria Cup Sport. Ricardo Batista na categoria Cup. Quarta vitória dele no ano. Troféu também para o segundo colocado, também é líder do campeonato, Constantino Júnior! Entrega de troféus personalizada também para o Constantino, como não? E o recorde de vitórias na temporada vale um troféu também? É claro que vale! A quarta dele no ano, Ricardo Batista! Vamos lá, pilotos, troféus ao alto. Ricardo Batista, Constantino Júnior, Ricardo Rossetti, Marcel Visconde e Miguel Paludo. Os 5 primeiros da categoria Cup. Vai ter festa do champanhe e o pessoal vai economizar o macacão para a segunda corrida. O Ricardo Batista comemora e comemora bastante. É a quarta dele na temporada. A festa do champanhe foi para quem está ali embaixo, né? Infelizmente, chegamos ao final do nosso programa. Mas antes de encerrar, eu quero agradecer a sua audiência e preferência. Muito obrigado. Chegamos também ao final da temporada Show e Roda Pé na Areia. Foi muito legal esse período aqui na praia. Galera, a semana que vem, o programa inédito está repleto de atrações e te espero. Muito obrigado. Ó, fica com Deus. Beijo, esse tchau. Até semana que vem. Fui, hein? Tchau!